Você está pronto para embarcar uma nova aventura no mundo Pokémon? No primeiro episódio da nossa série de Pokémon Emerald, vamos explorar juntos os segredos e desafios desse clássico jogo. Não perca, porque essa jornada promete ser épica. Eu sou o Lagarto e seja muito bem-vindo. Agora começa a nossa jornada. Vamos definir o nome do personagem que será Lagarto. E essa é a cena do começo do jogo. Estamos chegando na casa da nossa mãe do jogo, né? Ela nos leva aqui pra dentro e já vemos ali os Pokémon organizando a mudança, né? Aí agora vai ter a parte chata de definir o horário. Opa, está passando uma notícia sobre o nosso pai, o líder de ginásio. Agora vamos visitar nossos vizinhos e nos deparamos com a mãe de Mei, nossa rival. Daí agora vamos subir pro segundo andar e aqui é o quarto da nossa rival. E olha aí quem chegou, a Mei. Ops! Professor Birch está sendo atacado por um Zigzagoon. Agora vamos escolher um Pokémon inicial para defendê-lo. E como o resultado da nossa votação deu Toxic, ele será o nosso inicial. Começamos a nossa batalha. E com três arranhões a gente derruba o Zigzagoon e salvamos o professor. Opa, aqui no laboratório a gente ganhou o Toxic como recompensa. Coisa legal, hein? Agora a gente vai ter que procurar a Mei, né? No meio do caminho, fomos ao centro Pokémon, vimos a loja e passamos por batalhas e mais batalhas até que chegamos ao nível 6. Agora finalmente a grande batalha. Lagarto vs Mei, Mei vs Lagarto. Que vença o que tem o maior canal. Porém, como o Mudkip dela estava apenas no nível 5, derrotamos a Mei com 5 arranhões e subimos para o nível 7. Já nessa parte do jogo, a gente tem que voltar pro laboratório, né? Aí vamos descendo. Bom que a Mei tá esperando. Vamos ver aqui. E ela já abandonou a gente no... Finalmente chegamos ao laboratório do Professor Birch. Ganhamos a Pokédex. Opa, que bom, agora que a gente vai pegar os tênis e vai poder andar mais rápido, né? Aí uma dica, é só apertar o B, dependendo do emulador. Agora a gente vai para a próxima cidade do jogo, que é a cidade onde o pai do protagonista aqui do jogo, né? É o líder de ginásio. No meio do caminho, tivemos algumas batalhas e nosso Torchic chegou ao nível 10. No caso, como eu falei, essa aqui é a cidade do pai do protagonista, mas eu vou acabando o vídeo por aqui. Espero que tenham gostado da iniciativa em postar uma nova série no canal. Não se esqueçam de deixar o like e se inscrever no canal. E até o próximo vídeo. Fui!